Indo em direção à prefeitura da cidade de Mongaguá. Aqui eu tô na Avenida São Paulo. Tá vendo ali, ó? Aí aqui, ó, nesse centrinho tem a bandeira do Brasil, que vocês estão entendendo aí. Tem a bandeira de São Paulo e tem a bandeira de Mongaguá. E aqui à sua direita, ó, entrando aqui à sua direita, bem ali em frente, é que agora tem um caminhão de lixo, um caminhão da Coca-Cola aqui. Bem ali em frente, ó, tá vendo? Já ali o muro azul, azul claro, já é a prefeitura de Mongaguá. Chegando aqui na prefeitura, tô até vindo mesmo para tirar um PTU, né? Aqui, ó, prefeitura de Mongaguá. Agora eu vou estacionar aqui uma vaguinha aqui. Em breve a gente já continua se falando. E aqui é Marcelo Lourindo, vou apresentar para vocês aí a prefeitura. E dúvidas sobre imóveis, como comprar, como vender, vai ser um prazer imenso falar com vocês. Eu sou corretor de imóveis e moro aqui também na cidade de Mongaguá. Mas vamos lá, conhecer um pouco a prefeitura da cidade de Mongaguá. Bora lá! E continuando, estou eu aqui em frente à prefeitura. Aqui, ó. Em frente à prefeitura de Mongaguá. Vou até deixar o endereço, telefone, tudo isso na descrição do vídeo. Você que talvez queira fazer alguma coisa aqui na prefeitura, tá aí, Marcelo Lourenço ajudando você a entrar em contato com a prefeitura da cidade de Mongaguá. E em frente à prefeitura, aí está ele. Ei, mar de Deus! Vídeo exclusivo aí para você que quer saber onde fica a prefeitura da cidade de Mongaguá. Muito bonito, por sinal, tem até umas bandeiras aqui, vou mostrar aqui para vocês. Eu só não vou filmar lá dentro por uma questão de respeito às pessoas que trabalham lá dentro. Mas aqui dá pra vocês verem, ó. Tá aqui, ó, a bandeira do Brasil, a bandeira de Mongaguá e a de Estado de São Paulo, a cidade de São Paulo. E aqui à frente, poucos passos. Aqui, ó, Mar de Deus. Eita, vida boa, hein? Olha aí, ó. Vou virar aqui pra vocês verem, ó. Eita nós, eita nós. Dúvidas, por favor, só entrar em contato ou se inscreve no canal, porque como eu sempre digo, toda semana tem vídeo novo. E esse vídeo é mais para ajudar você a encontrar a prefeitura da cidade de Mongaguá. Bem, bora lá. O seu maior sonho é ter um imóvel na praia? Chegou a sua vez, a hora é agora. Na hora de adquirir um imóvel de forma rápida e transparente, conte com quem tem competência. Marcelo Lourindo, corretor de imóveis. Aqui só tem cliente satisfeito. Acesse marcelolaurindo.com e surpreenda-se. Corretor de imóveis, Marcelo Lourindo, o corretor dos aposentados.